because of my words are never getting through. Someone so much before. I'm lightheaded when we talk, and then you shut the door. Goddamn. Like, what are we still talking for? Yeah. Boa tarde, chefe. O que é que precisa-me? Estou ligado para saber sobre o dinheiro. Já foi entregue? Não, ainda não foi entregue nada. Quero que te dirijas ao encontro dele para avisar que tem até o final do dia para pagar. Muito bem. Vou tratar disso. If I had money, I'd buy those people a place to stay. If I had money, I'd buy those people a place to stay. Over the years, we've seen a lot of extreme rules matches. Forklifts, spears to the announce table. But all I got is a dime. And I got so little time. One bill of any denomination. You don't listen, do you? You just ask the same questions every week. I'd get down on my knees. If I had faith,
get down on my knees. But all I got is that religion, and I got nowhere, nowhere to pray. Não acredito. Que alívio. Fazer muito barulho. Está a preciso do dinheiro? Calma, calma. Não é preciso mesmo apontar a arma. Eu trouxe o dinheiro, não trouxe tudo, mas vou ganhar lá apostar, como fica comprometido. Estás com sorte, quer ver como é que vais chafar desta?
this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. City sleeps and I'm the only one and I walk alone.